Fala aí, galerinha do YouTube, pessoal que acompanha nossos vídeos. Bom dia, galera. Bom dia a todo mundo aí. Seguinte, vocês estão acompanhando comigo essa obra? A gente está montando essa caixaria aí, dá uma olhada aí. Tá? A gente não está montando ela ainda. Montar esses pilares e tal. Seguinte, a gente chegou a uma conclusão. Essas tábuas, elas são muito ruins, tá? Elas estouram muito, com muita facilidade. O que, que a gente fez? Vocês já viram em outros vídeos meus, eu trabalhando com parafuso? Foca aqui, mestre, parafuso aqui. Vocês já viram em outros vídeos, eu trabalhando com parafuso para madeira, tá? Só que o Elisson Paixão, ele deu a dica, depois que ele viu o vídeo, ele começou a trabalhar também com parafuso. Só que ele usou esse parafuso aqui, ó. Que é o... Focou bem aí. Ele usou esse parafuso aqui, ó. Que é o alto brocante, tá? O que acontece? Eu falo para as pessoas, quando a gente tem umas ideias, para a gente comprar sempre em fornecedor. Se você for um fornecedor onde trabalha com drywall, esse parafuso aqui, ele tá custando R$ 65 mil. O outro que a gente usa, que é o cabeça dupla, geralmente a gente usa esse aqui, ó, que é o prego de cabeça dupla. Só que o prego de cabeça dupla, ele só vem em dois tamanhos, 17x27 e o 18x30. E algumas madeiras não suportam, começa a estourar. Aí você pega e faz uso desse parafuso aqui, ó. Você precisa de uma parafusadeira ou você precisa de uma furadeira que seja. E essa pontinha aqui você compra, custa R$ 4, com esse limitadorzinho aqui, essa adaptação. Esse parafuso aqui, a vantagem dele é que ele entra até em ferro, em metalon, entendeu? Ele é alto brocante. Por exemplo, ó, essa madeira aqui, você quer travar aqui, ó, tá vendo? Ó, olha lá, dá uma olhada aqui. É igual o drywall, ele já deixa já uma partezinha para dentro. Caso você quiser cobrir aqui com a massinha, ele some, tá? No nosso caso não, no nosso caso a gente vai reaproveitar. Então, a vantagem desse parafuso é que ele é um parafuso reaproveitável. Então, olha só, vamos lá. Vou mostrar para vocês aqui a facilidade que é usar ele. Ah, ele é o alto brocante. Qual é o modelo dele, Wagner? Ele é o 45, né? É só você pedir esse alto brocante 45, tá? Então vamos fazer uns testes para vocês verem a facilidade que é trabalhar com ele. São 1000 parafusos desse, vem duas caixas dessas, tá? Sai baratinho. Olha só. Por exemplo, vou mostrar para vocês aqui, ó. Tá vendo aqui? Dá uma olhadinha aqui, ó. Essas tábuas de pino, elas são muito ruins, ó. Elas empenam. Às vezes o parafuso vaza, tá vendo? A vantagem do... Observa aqui, mestre, ó. Foca aqui pra galera ver. Essa abertura aqui, ó. A vantagem desse parafuso é o seguinte, que ele não estoura a madeira. Olha só, ó. Percebeu? Deu pra ver que chamou pro lugar? Então, olha só. Ele chama para o lugar e não sai mais, pessoal. Então eu vou mostrar para vocês aqui as vantagens que tem usar esse parafuso aqui, ó. Ó. Viu como é que ele chama a madeira? Vou pegar outro exemplo aqui. Exemplo de madeira boa. Então vocês vão perceber o seguinte, toda madeira que ela tenta abrir, o parafuso não deixa abrir. Agora, eu estou mostrando para vocês uma coisa na prática, tá? Eu, geralmente os vídeos que eu posto são coisas que eu conheço, porque às vezes eu sou muito criticado aí na internet. Aqui, mestre, isso aqui, ó, essa tábua que tem empenado aqui. Às vezes as pessoas ficam aí com crítica, mas eu vou falar para vocês, pessoal, eu posto que eu experimento, que eu acho bom, tá? Olha só, tá vendo aqui, ó? Ó. Então,
aí discutiu a eficácia desse parafuso. Pessoal que mandou pergunta para mim sobre caixaria, pessoal, só vocês botarem uma aqui agora. Botou uma aqui, invertida, ele trava legal, tá? É, deixa eu trabalhar um pouco, depois eu vou mostrar umas coisas para vocês. Pessoal, é o seguinte. Eu e meu irmão, nós vamos fazer aqui um teste, né, Bahia? Como é que é o nome de teste? É. Martelo versus. Prego versus parafuso. Prego versus parafuso. Seguinte, esse é o parafuso autobrocante, ele é feito com material de aço. Esse aqui é o prego cabeça dupla, que não é feito de. Esse é o prego cabeça dupla. E esse aqui é o prego cabeça dupla, que todo mundo já conhece, né? De aço. O famoso aqui no pulo do gato. Vamos lá, vamos ver. De quem, aço. Vamos ver quem é melhor. Vamos lá. Eu vou botar. Ó, eu vou botar primeiro aqui o. Vai. Ó, tá furado o ano. Sai trapaça. Ué, porra, assim? Ué, depois ele vai acertando. Tá falando direito, cara. Tá parecendo até quem? Parecendo empuxo. Bate pra travar aqui, só isso. Aí galera, agora é o seguinte. Ele vai tirar o dele, vai. Isso, tirou. Tá torto, certo? Primeira vez, sou eu agora. Vai, vai. De novo. Não, desentorta aí. Ué, mas aí. Tu usa pra prego. Não, mas. Prego torto. De novo. Olha o tempo que eu tô perdendo. Não, não, para de conversa. Volta aí. Tá, mas tenta pregar aqui pra não ficar vazando na tábua aqui, ó. Vai, de novo. Tira. Bota uma madeirinha que aí não torta tanto, vai. De novo. Vamos lá. Desamassa aí teu prego. Bom, pessoal, o que acontece, ó? Verdade, ilegal. O que a gente quer mostrar pra vocês aqui é o seguinte. Quantas vezes ele vai... Tá quente pra chuchu. Agora vamos fazer o seguinte, vai. Agora é um teste de rapidez. Vamos lá, a gente vai pegar 10. A gente vai pegar 10. Pega 10 pregos aí que eu vou pegar 10 parafusos. É. Vamos ver como é que ficou a madeira. Aí, vergonha, né? Estourada. Ah, mas, ó, aqui só. Aqui, pessoal, ó. A minha só tem o furo, é dele, ó. Aqui nós sem contar aqui, já estourou até do lado. Aí, ó. Ou seja, se a gente trabalhar, vamos botar aí. Essa madeira tá bem ruim pra caramba. Se a gente trabalhar aqui 10 vezes, fazer isso, joga a madeira fora, né, vai? Yeah. Vai pro lixo. Então, o parafuso é melhor. O parafuso é melhor em termos de... Não vou nem dizer de rapidez, não.
Mas em termos de... É precisão do trabalho. É, muita precisão. Não estoura madeira, não. Quer ver se ficou bonito, né? Bota pra carregar aí, mano. Essa bateria. Bom, galera, fica aí nosso pequeno teste. Depois tem mais. Vai. Pode tirar a meleca? Caraca, ah, onde tá? Pô, Carlão, tá sacanagem. Filma ele ali. Pô. Seguinte, galera. Como é que tá ficando aí? Dá um 360 aí, né? Pra galera ver. Galera, é o seguinte, o macete aqui, aprumar aquele lá da ponta, tá? Apruma as quatro pontas primeiro, primeiras quatro pontas. Agora, a gente vai aprumar esse aqui, ó, pra vocês verem como é que é. Vai, tinha que ter colocado a linha ali primeiro pra gente aprumar aqui, né? Deixa eu botar essa história ali. Gente, agora tem que botar a linha. Bem que eu acho que ela não vai passar não. Esse vai ser um problema. Bota a linha lá pra gente aprumar aqui agora. Por que, que ninguém mostra no vídeo tirando meleca? É feio, né? A meleca não, é o Joaquim Lola da seleção da Alemanha faz isso com mais de 50 mil pessoas dentro. Ele tira a meleca no frente dos outros? Tira e come. Ah, come não. O que? No estado ele tirou e é vapo. Eu até como, mas ninguém vê não. O... Tem uma parada aqui acomodando meus olhos. Vai, vai, vamos ficar limpo pra gente botar logo você. Ai, ai. De vez em quando, alguém vinha. Galera, agora eu vou mostrar pra vocês. Mestre, filma mais de perto aí, porque senão vai dar ruim. Vou mostrar pra vocês agora, meu povo, minha povo. Oh, quase que eu caio ali. Hã? Quase que eu caio. Melhor que pegadinha. Ó, oh, é o seguinte, se vocês olharem aqui, dá pra ver que tá torto ainda, mas pelo vídeo, mostra, mostra daqui, ó, pra eles verem aqui, ó. Aqui, ó, aqui dá pra ver melhor. Tira o zoom um pouco, mestre, tira o zoom. Tira isso. Aqui, ó. Olha lá, galera, se vocês olharem aqui, ó, tá torto, tá vendo? Ó. Ó. A gente vai agora, o que, que o Wagner vai fazer? O Wagner vai colocar a linha ali, ó. É isso aí, ó. Tá vendo? Deixando só quase encostando. Cadê? Vamos botar as cores aqui agora? As cores aqui. Vou mostrar pra vocês como é que funciona o segredo. Pega aquela lá, velho, que já tá cortada. Pode ser essa fina aí mesmo. A gente faz assim, ó, escora ela aqui. É, pega, pega o... Não, solta aí, pega lá o ferro, bota ali. Bota o ferro ali. Aqui, galera, dá uma olhada aqui. Ó, tá vendo? Tirando a casquinha de siri. Siri queijo. Pra gente pega o prumo lá pra gente aprumar aqui agora. Agora, galera, ó, aí pega aquele prumo aqui, ó. Agora vai entrar uma outra parte aqui, mestre. Chama aqui. Puxa pra aí, Wagner, por favor. Puxa ela pra aí.
Devagar, vai. Puxa, puxa, puxa. Ó, puxado. Aí, parou, parou. Segura aí. Segura aí, tá? Só pra não... Aqui, mas presta aqui, pessoal. Isso aqui, pessoal, é só pra não correr, tá? Tá aí, ó. Aí aqui, ela tá 100% aprumada. Agora, a gente vai esticar uma linha aqui e vai aprumar com aquela lá, ó. Aprumar aquela do meio. E assim vai, tá vendo? Aqui, ó. Aí já tá firme. Só que agora, a gente vai escorar aqui, vai escorar ali também. Ainda tem muito escoro pra fazer. Isso aqui é só pra manter ela, tá vendo? Agora, Wagner, vamos botar aquela lá, vou parar aquela lá, tá? Pera aí, mas... Seguinte, galera, agora aqui, ó, a mesma coisa vai ser feita aqui, ó. Entregou ela não, vai? Oi? Entregou ela não? Não, pô, tirei, vou botar aqui, ó. Corta uma... Não, tô falando aquele ali, ó. Qual? Corta lá um pra gente botar aqui agora. Qual o tamanho? Hã? Grande mesmo? Aqui vai ter que fechar ainda, né? Tem que fechar. Tem tábua de 20 aí? Oi? Tem tábua de 20? Tem. Bom, galera, daqui a pouco eu volto com mais pra vocês, tá? Um pouquinho tem mais.